I did in my way. But I wait through things. But in my heart, I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 You are the one thing in my way.
things I did in my way. I way two things, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my life. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. Luiz Alegrete, ela é Flávia Menezes Tolfo, estudante de medicina veterinária. E a Miss Alvorada é Sharon Vieira, estudante de rádio, TV e produção executiva. You're crazy and I'm out of my mind. Cause all of me loves all of you. Love your curves. Miss Antônio Prado e Miss Arroio do Meio. Perfect imperfections. Give your Miss Antônio Prado e Roberta Jardim Benetti, operadora de caixa. E a Miss Arroio do Meio é Stephanie Heffeld, é biomédica. Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. Miss Arroio do Sal e Miss Arroio do Tigre. My rhythm and blues, I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. Cause all of me. Miss Arroio do Sal é Jennifer Eve, modelo. E a Miss Arroio do Tigre é Sinclair Frantz, empresária, modelo e apresentadora. Agora Miss Bagé e Miss Butiá. Caroline Dutra Garcia, estudante de biomedicina. E a Miss Butiá é Franciele Carvalho Rodrigues, analista fiscal. All your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, give my all to you. Miss Cachoeirinha e Miss Camaquã. Vitória Cambuim Frisque, estudante de odontologia. E a Miss Camaquã, Milene Larroque Lobato, bacharel em direito. Miss Campo Bom e Miss Canoas. So long, so don't give up on.
Muito bom, é Vitória Munhoz, estudante de processos gerenciais. Miss Canoas é Rafaela Caobelli, estudante de direito e também modelo. Pão da Canoa e Miss Capivari do Sul. Escapão da Canoa, Fabiana Santos, estudante de Sistema de Informação. E a Miss Capivari do Sul é Larissa Quadros, estudante de Psicologia. Miss Cidreira e Miss Cruz Alta. Caxias do Sul é Tauana Steve, modelo, e a Miss Charqueadas é Alexia Cunha, estudante de administração. Miss Cidreira e Miss Cruz Alta. Estudante de nutrição, e a Miss Cruz Alta é Milene Andriolo, professora de educação infantil. Miss Eldorado do Sul e Miss Erechim. Eldorado do Sul, Leonora Weimer, modelo e empresária. A Miss Erechim é Camila Luiza Bruschi, arquiteta e urbanista. Espumoso e Miss Estância Velha. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus EOU. Ooh, you, ooh, I leave it all. My acres of a land, I've achieved. Miss Espumoso, Sabrina, Mark Ioretto.
auxiliar administrativo. Miss Estância Velha, Amanda Dauti, cirurgiã dentista. Ouvi, adivinou. Give me one reason why I should never make a change. Miss Esteio e Miss Estrela. Baby, if you want me, then all of this will go away. My many artifacts, the list goes on. If you just say the words, I'll up and run. Oh, to you. Ooh, ooh, I divido. Oh, to you. Ooh, ooh, I divido. Veio Luísa Bonotto, estudante de nutrição. E a Miss Estrela é Bianca Beatriz Scheren. Ela é auxiliar administrativo. Give me one reason why I should never make a change. Baby, if you want me, then all of this will go. Miss Farroupilha e Miss Flores da Cunha. My friends and family, they don't understand. They fear they'll lose so much if you take my hand, but for you. Miss Farroupilha é Renata Esther Agassi. Ela é estudante de relações públicas. E a Miss Flores da Cunha é Rosinelli Vanin. Ela é operadora de máquinas. Give me one reason why I should never make a change. Miss Glorinha e Miss Gramado. Estudante. E a Miss Gramado é Luana Schell, é promotora de eventos. Miss Gravataí e Miss Guaíba. Gravataí, Jéssica de Aguiar, ela é modelo. E a Miss Guaíba é Bruna Pereira, maquiadora e estudante de design gráfico. Miss Igrejinha e Miss Itaara. Vanusa Marchner, bacharel em Educação Física. E a Miss Itaara é Natália Fantinel Dias, modelo.
Miss Jaguari e Miss Lajeado. When will they go from here? When will they stop? I believe that fate has brought us here, and we should be together, babe. But we're not. Jaguari, Bruna Uberti, estudante de educação física, e a Miss Lajeado é Anne Caroline De Lazari, é estudante de gestão financeira. Miss Lindolfo Collor e Miss Mampituba. Miss Lindolfo Collor é Desirée Andrade, ela atua como administradora. E a Miss Mampituba é Ellen Pizio, estudante de biomedicina. Manuel Viana e Miss Minas do Leão. Miss Manuel Viana é Amanda Almeida da Rosa, estudante de psicologia. E a Miss Minas do Leão é Caroline Escolto, é modelo. Miss Mostardas e Miss Nova Brécia. Mostardas Bianca Lentes, ela é estudante de marketing pessoal. E a Miss Nova Brécia é Paula Laste Preto, estudante de arquitetura. Agora, Miss Nova Petrópolis e Miss Novo Hamburgo. Petrópolis é Morgana Martins, ela é modelo. E a Miss Novo Hamburgo, Marjorie Bickel, é comissária de bordo e empresária. Did I get too close? Oh, did I almost see what's really on the inside? Miss Passo do Sobrado e Miss Passo Fundo.
Simonek, modelo e estudante. E a Miss Passo Fundo é Laura Martini Scipione. Ela é advogada. Miss Pelotas e Miss Porto Alegre. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a driveway, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Miss Pelotas Fernanda Roth, estudante de Direito. E a Miss Porto Alegre Vitória Butch, estudante de Pedagogia e também modelo. Lord, show me the way to cut through all this horn. Tinga e Miss Quaraí. Head stuck in a cycle, I look off and I stare. It's like that I've stopped breathing, but completely aware. Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you say something that you might even mean, hard to even fathom which parts I should believe. Miss Putinga é Karina Cosa, design de moda. E a Miss Quaraí é Aline Munecada, acadêmica de fonoaudiologia. Rio Grande e Miss Santa Cruz do Sul. A Miss Rio Grande é Vitória Menegoto Nader, estudante de psicologia. E a Miss Santa Cruz do Sul é Andressa Torrel. Ela é estilista. Miss Santa Maria e Miss Santa Vitória do Palmar. Myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight and you pulled me close. Split second and you. Miss Santa Maria é Marcela Charão, acadêmica de administração e modelo. E a Miss Santa Vitória do Palmar é Gabriela Souza Larosa, estudante de engenharia agrícola e técnica de informática. Miss Santo Ângelo e Miss Santo Antônio da Patrulha. Ângelo é Martina Londero, estudante de fonoaudiologia. E a Miss Santo Antônio da Patrulha é Jéssica Ruschel. Ela é estudante de arquitetura e urbanismo. Miss São Gabriel e Miss São José do Norte. Before it's all gone, cause
Camila Balcone, cursando Medicina Veterinária, e a Miss São José do Norte é Suelen Costa, estudante de Nutrição. Miss São Leopoldo e Miss São Lourenço. São Leopoldo e Stephanie Souza, ela é arte educadora. E a Miss Lourenço, Emanuela Schein, é estudante de farmácia. Miss São Nicolau e Miss Sapucaia do Sul. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone to listen. And that's where I think it up. Yeah, I forget about the consequences. For a minute there, I lose my senses. And in the heat of the moment, my mouth starts flowing, the words start flowing. De São Nicolau, Tainá Barbosa, modelo e estudante de psicologia. E a Miss Sapucaia do Sul é Giulia Scopel Rostirola. Ela é estudante de pedagogia. Miss Sertão Santana e Miss Soledade. Sertão Santana, Bruna Papke, estudante de psicologia. E a Miss Soledade é Sandra Félix, ela é estudante de educação física. Miss Tapes e Miss Teotônia. Bárbara Boff, estudante de nutrição. E a Miss Teotônia é Thaís Horst, estudante de direito. In motion, like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. Miss Torres e Miss Tramandaí. Andrine Espíndola, estudante de administração e gestora de vendas. E a Miss Tramandaí é Samen dos Santos, modelo e estudante de marketing. Everybody's
Miss Três Coroas e Miss Tupanciretã. Três Coroas é Margaret Kitts. Ela é agricultora e empresária. E a Miss Tupanciretã é Ana Paula Sarturi, estudante de administração. Decisão dos jurados, essa decisão que não deve estar sendo nada fácil. De 70 candidatas, 20 delas vão passar para a etapa final do Miss Rio Grande do Sul B-Emotion 2018. E você vai acompanhar tudinho nos veículos da Band RS, do R.